sou eu sem nenhuma maquiagem, mas se você acompanha esse canal, você já deve ter notado que é incrível. Mas sempre que eu vou gravar um vlog, eu tô sem maquiagem. E teve cabine de todo o dinheiro do mundo, eu acho que o vídeo ainda não saiu. Quando vocês estiverem vendo esse vídeo, eu acho que o de todo o dinheiro do mundo ainda não vai ter saído. Mas em breve. E o Christopher Plummer está maravilhoso. Eu fiquei bem surpresa como ele foi incrível, mesmo tendo tão pouco tempo pra estudar o personagem, pra decorar o texto, pra tudo, né? Mas enfim, incrível. Vale muito a pena.